programa Viva Brasil, aqui diretamente da Iret Tour. O seu sonho de ir para Israel chegou a sua vez, direto aqui da Iret Tour. Nós estamos aqui na República, Praça da República, aqui. Rua Major Sertório, 463, primeiro andar. Então nós estamos muito felizes de estar aqui com essa parceria com a Iret Tour, levando cantores, pregadores, o povo de Deus para Israel. Nós vamos fazer o Aviva Israel dia 7 de setembro de 2017, com a caravana indo para a França, Aviva França, e vamos gravar um DVD lá em Israel. Você, cantor, quer cantar em Israel, chegou a sua vez. Estamos aqui com a irmã Mineuza. Irmã Mineuza, a paz do Senhor. Amém. Shalom, pessoal. Muito bom estar com vocês. Eu sou Mineuza Gandelman. Sou da Eret Tour. A gente começou essa empresa 15 anos atrás. O nome Eret Tour, Eret significa terra em hebraico, que é terra de Israel. A gente está há 15 anos realizando o sonho de levar as igrejas, os grupos para a Terra Santa, para conhecer Israel e voltar com a bênção, porque quem visita Israel com certeza volta com bênção, com unção. Você volta com a tua vida espiritual, a tua vida material, o seu relacionamento com a família, com os filhos, tudo melhora na tua vida. Isso é o que os grupos falam. Pergunta para quem já foi, tá bom? Então, a gente tem 15 anos levando grupos para Israel, uma caravana sempre muito organizada, com logística. Nós podemos levar 20, 15, 10 pessoas, como podemos levar 600 pessoas, como foi o caso em 2013, que a gente realizou nas margens do Mar da Galileia a primeira marcha para Jesus, com a Igreja Renascer. Foi Voz da Verdade? Foi o grupo Voz da Verdade, foi Bispo Nivaldo, um outro grupo, foi o Dayan de Alencar com outro grupo. Na nossa igreja, pastor da Assembleia de Deus, o Bom Retiro, manda a paz, pastor Jabes, pastor Dayan, Deus abençoe. E nesse grupo, então, foi assim, 600 pessoas embarcando no mesmo dia, fazendo a marcha para Jesus do Mar, nas margens do Mar da Galileia. E qualquer evento, qualquer coisa, qualquer sonho que você tiver em relação a Israel, a Eret Tour realiza esse sonho para você. Em todo esse tempo nosso, nós levamos igrejas grandes e pequenas, como eu já disse. Vamos falar também da igreja, outras igrejas grandes que vocês já levaram? Igreja... Levamos, por exemplo, a Igreja Batista da Floresta, de Salvador, Bispo Átila Brandão, levamos 220 pessoas. 220 pessoas, dando glória a Deus. E você sabe, que irmã Mineuza, que nós estamos falando aqui, a Bíblia diz para orar por Israel, que já atrai a bênção de Deus. O Deuteronômio, capítulo 28, diz: se ouvires e obedeceres, todas as bênçãos te alcançarão. Você nunca mais vai pedir emprestado, porém você vai ter para dar para muitas pessoas, porque Deus te faz cabeça e não cauda. Agora, estar em Israel é uma sensação, deve ser uma sensação bem melhor. Nós vamos estar nessa agora. Pastor Marcos Motolo e outros já tem caravana aqui da Eret Tour também. Então nós estamos aqui falando sobre essas viagens para Israel, para você ter uma experiência e dizer que é uma empresa séria, né? E até dizer agora, irmã Mineuza, para os cantores, pregadores famosos ou não, que nós vamos lá em nome de Jesus e da Eret Tour, representando e convidando os cantores para vir com essa caravana dia 7 de setembro de 2017. Eu gostaria só de mencionar alguns pontos. Por exemplo, Belo Horizonte, Pastor Ciro, da Batista da Floresta, já levamos ele. Se ele vai para Israel, Pastor Ciro, tô falando, é com a Eret Tour que ele vai. Glória a Deus, tem bom gosto. Rio de Janeiro, nós temos a Igreja 24 Horas, Reverendo José Santana, que faz caravanas lindas para Israel, às vezes a cada 2 anos, às vezes cada 1 ano. É um prazer acompanhar essa caravana, porque é muito bonita mesmo. E temos, assim, outros, Apóstolo Lamartine, a Igreja do Apóstolo Lamartine vai com a gente. Pastor Paulo Crava, da Igreja Batista da Lapa, também viajou com a gente. Temos também a Igreja do Dr. Davi. Então vou falar de novo. É a Igreja Internacional da Graça.
E temos também a Igreja Internacional da Graça, que já fez com a gente... Pastor? Isso mesmo, a Igreja da Graça, a Igreja Internacional da Graça, do R.R. Soares, também foi com a gente. Pastor e cantor, ele é cantor, Davi Soares, ele canta muito bem, louva muito bem, também foi com a gente. Então, a gente tem assim muita referência de grupos e igrejas que já foram com a gente. Porque até, irmã Minas, é até bom a gente frisar bem, não te interrompendo aqui, foi nós dizemos já, né? Existem muitas empresas no mercado que não são sérias. E já aconteceu muitos problemas de não ir para Israel e ter problema a igreja, porque o pastor arrecada todo esse dinheiro, manda para alguém, alguém não vai, perde até a igreja e a direção dele. Então, você tem que ir para uma empresa séria para ser bênção na tua vida. E a viagem de Israel virar algo inesquecível. A nossa ideia, o nosso projeto Direct Tour, né, é levar você para Israel, mas como bênção, pensão completa. Essa viagem que nós vamos fazer a Viva Israel 2017 vai ser pensão completa. Então, você tem essas opções. E outra coisa, diz para nós, irmã Mineza, e tem também, se a pessoa quiser ir só um casal, só a Direct Tour tem isso, hein? Se quiser ir só um casal com guia, motorista, particular só para o casal, nós temos, é isso mesmo? Claro, claro, a gente faz esse serviço individual com muita categoria, com muita qualidade, a gente vamos colocar um carro, um guia falando português, um guia brasileiro, e a pessoa, o casal vai conhecer Israel. Acontece de uma pessoa não querer ir em grupo, ela quer ir sozinha, então a gente tem, venha nos procurar, a gente pode fazer isso para vocês. Amém. Vamos dizer aqui também... Faça a chamada dos pastores. Sim, e aqui nós vamos aproveitar todas as pessoas que estiverem através da Viva Brasil, que forem para Israel com a gente, você vai ganhar um DVD, pastor Roberto Teixeira, vai ter banda Atos 2, pastor Praxedes, Deus abençoe, vamos levar o pastor Praxedes também, banda Atos 2, tem 4 hinos dele lá, é Mundo Perdido, Treme os Céus, Não Vem em Vão... Compromisso, né? Vai ter participação da Lídia Moisés, pastor Carlos Moisés tem uma entrevista dele, tem uma entrevista com Samuel Moisés do grupo Voz da Verdade, Brother Wilson também. Então todo mundo que for com a gente vai ganhar um DVD, já é um brinde. Você pode ligar aí no telefone que você vai ver no seu vídeo, 011-2052-0512 ou 9011-9668-9744, ou pode ligar direto aqui da Direct Tour, telefone Direct Tour 11-3873-5367. Então você, pastor, que quer ir para Israel, receba bem o pastor Roberto Teixeira na tua igreja. Ele vai ser bênção, porque ele vai levar para você a realização do sonho de ir para Israel, da tua igreja, através da Eretz Tour. Receba bem. A gente tem várias caravanas agendadas já, então se alguém, como ele acabou de falar, se alguém nos procurar para fechar uma caravana através do pastor Roberto Teixeira, vai ganhar novamente esse DVD de brinde. Fechou, ganhou esse DVD de brinde. É isso. DVD A Viva Brasil, que tem várias músicas, vai ter o projeto de Israel, vai ter a propaganda Direct Sul, e bênçãos para você lá. E dizendo para você, então a gente já está com alguns projetos para levar outros cantores também, então acabando de fechar com eles para falar de cada um deles. Então, Deus pode fazer os seus sonhos se tornar realidade. E lembrando que a Direct Sul também, você pode adquirir sua passagem até 24 vezes. Sim. É isso. E vamos dizer, especialmente você aposentado, quer ir para Israel, chegou a sua vez. Conta para nós, irmã Mineuza, a novidade, especialmente para aposentados. Então, a gente tem uma parceria muito boa com o Banco Santander. É uma parceria que é única. Você pode financiar, você pode pagar a tua viagem com entrada mais 9 vezes, sem juros, no cheque, às vezes em débito, tudo depende se você tem conta ou não, mas a gente tem essa parceria com os aposentados, que você pode financiar a viagem em até 72 vezes. 72 vezes para ir para Israel? Claro, claro, só não vai quem não quer, porque a gente vai dar todas as chances de você ir para Israel, pagando devagar e realizar o seu sonho. É, irmã Menina, para as pessoas que são aposentadas, às vezes ganha menos. Isso é muito importante, né? Porque a pessoa fala, poxa, eu tenho vontade de ir para Israel, mas eu não tenho condições. Agora, se a pessoa parcelar em 72 vezes,
vai ficar fácil para você, vai ser bênção para a tua vida. Eu queria também fazer um convite especial para você que está ouvindo. A gente trabalha para cada pastor um roteiro. E esse roteiro que a gente está fazendo para o pastor Roberto Teixeira, que vai envolver pastores, vai envolver cantores, é um roteiro lindo. Dentre os locais que serão visitados está Shiló. Sabe o que é Shiló? É um lugar maravilhoso, é um lugar onde você nem acredita que você vai estar. A Arca da Aliança esteve neste local por 369 anos. Tem a bênção de Deus. Tem a bênção de Deus. Você vai pisar no chão que a Arca esteve. Então, vem conhecer o roteiro. A gente é especialista nisso. Falou Israel, Eretz Tur é especialista. Verdade. E lembrando aqui, a pessoa que vai, os cantores que querem ir para a gente lá para Israel, e não só os cantores, mas todos os irmãos que vão com a gente para Israel também, nós vamos levar o nosso câmera Valmir, que vai com a gente para Israel. Vamos entrevistar você nos pontos fundamentais de Israel. Vamos gravar um DVD na França. A Viva França 2017, lá na Torre Eiffel e mais alguns lugares da França também. Em Israel, você vai ter algo inédito. Você é cantor, quer gravar sua música lá em Israel? A nossa equipe de filmagem da Viva Brasil TV vai estar em Israel nesse projeto, gravando os cantores cantando e os irmãos contando a experiência. Para mim, eu imagino que tremendo. Nós vamos estar lá e você ir no túmulo de Jesus, onde Jesus morreu, ressuscitou e, né, e apareceu naquele lugar. Todos os lugares que Israel tem uma unção especial. Então nós queremos convidar você para que o seu sonho se torne realidade. Ninguém leva você para Israel como a Eretz Tur. Então já está aqui na TV, www.eretztur.com.br. O melhor de Deus está por vir. Queremos agradecer a Deus pela vida da irmã Mineuza, a irmã Miriam também, todo o pessoal aqui, a empresa é uma empresa séria, sede própria aqui, né? Nós mostramos aqui, é muito grande, tem uma estrutura própria, porque isso tudo dá segurança, né, irmã Mineuza? Conta aqui pra gente, porque às vezes você compra de um lugar, os caras fecham a empresa, desaparece, dá um prejuízo. Agora aqui não, é uma empresa séria. O pastor Dayan fez os mochileiros lá, foi também. Isso, o pastor Dayan foi um dos, ele já fez mais de 4 caravanas com a gente, para Israel, para o Egito. Então, a gente tem pastores assim, muito, que pode tirar informação, muito confiáveis, entendeu? E a gente vai levar você para Israel. Vem com a gente. Verdade. Falando que o pastor Salgado, como é o nome dele? Nós temos já agendado a caravana do apóstolo Rodrigo Salgado. Em novembro agora nós levamos 40 pastores e pastoras para Israel para conhecer a Terra Santa. Alguns já tinham ido, outros não. Dentre eles está o apóstolo Rodrigo Salgado, que a gente tem mais de 420 nomes já de pessoas interessadas. A gente sabe que o dólar está alto, a gente sabe que é difícil, mas a gente tem parcelamento em até 25 vezes para ajudar. Então temos o Rodrigo Salgado, temos o apóstolo Igor, que vai no carnaval, temos outras caravanas, o reverendo Paul também vai para o começo do ano que vem. O reverendo Paul é da Igreja Nazareno de Brasília. E temos várias caravanas para você, para aproveitar se quiser entrar numa outra. Mas a gente está fazendo em setembro o Aviva Brasil na Terra Santa e o Aviva Brasil em Paris. Amém. Nós queremos convidar você. Vai ser uma bênção tremenda. E declarando, Deus pode fazer o seu sonho se tornar realidade. Ninguém leva você para Israel como a Eretz Tur. www.eretztur.com.br. Telefone mais uma vez? É 11-3873-5367. Vem com a gente. Vamos para Israel. Vem para Israel. Programa Aviva Brasil termina aqui. www.avivabrasil.tv.br. Deus abençoe o programa Aviva Brasil. Volta a próxima semana. Deus abençoe. O melhor de Deus está por vir. Aviva Israel. Ninguém leva você para Israel como a Eretz Tur. www.eretztur.com.br. Deus abençoe. Até a próxima.
Programa Viva Brasil, o melhor de Deus está por vir. www.avivabrasil.tv.br. Estamos aqui, irmã Mineusa. Vamos falar que a Eretz Tour também vai estar no 5º Salão Internacional Gospel com o pastor Marcos Motolo. Nós vamos estar com o stand o Aviva Brasil, Eretz Tour, pastor Marcos Motolo, Coneade. Vai estar lá na 5º Salão Internacional Gospel e também vamos estar na Marcha para Jesus, mais de 3 milhões de pessoas. Deus tem preparado. Você que faz feira, leve a Eretz Tour para a sua feira também, para o seu evento, e você pode viajar para Israel de graça. Ligue e pergunte para nós. É isso mesmo, menina? Isso mesmo. É, você que faz feira, que é só como falar com a gente estuda e de repente realmente dá para a gente fazer alguma troca. É verdade, então você tem essa oportunidade, vocês que fazem vigília, eventos, grandes eventos, pode ligar para a gente, a Viva Brasil TV, e nós vamos lá na sua igreja entrevistar você e fazer a sua caravana para Israel. Deus abençoe, programa Viva Brasil, volta semana que vem, lembrando, 5º Salão Internacional Gospel, a Viva Brasil vai estar lá, pastor Marcos Motolo, pastor Roberto Teixeira cantando Voz da Verdade, uma mineza com o grupo da Eretz Tour, vai ter outros, Coneade lá, pastor Marcos Motolo, e vão estar com a nossa equipe lá no 5º Salão Internacional Gospel e na Marcha para Jesus. Deus abençoe, programa Viva Brasil, o melhor de Deus está por vir. Deus abençoe, ninguém leva você para Israel com a Eretz Tour. Venha para Viva Brasil, aqui diretamente da Eretz Tour, mamãe Mineusa. Vamos convidar as pessoas para irem para Israel. Então, você aqui tem vontade de conhecer Israel, de conhecer a Terra Santa, de andar pelos caminhos que Jesus passou, vem com a gente, vem conhecer Israel. Amigos, quero convidar você e está aqui toda a parte da nossa equipe da Eretz Tour, pronto para te atender, né? Toda a estrutura, sede própria aqui. Vamos dar o endereço? É, Rua Major Sertório, 463, primeiro andar, aqui no centro. Porque ninguém leva você para Israel como Eretz Tour. Ninguém leva você para Israel como Eretz Tour. Deus abençoe. Voltamos no próximo programa. Aviva Brasil, o melhor de Deus está por vir. Programa Aviva Brasil com minha amiga Miriam da Eretz Tour. Quer viajar para Israel com a gente? Eretz Tour. Leva você para Israel. Nós já tivemos uma entrevista abençoada lá na Eretz Tour, né? E agora, Miriam, paz do Senhor. A paz, boa noite. É um prazer estar com você aqui, mandando um abraço para Mineusa, né? Que ela melhora lá, Deus venha abençoar a vida dela. E vamos falar aqui, dia 7 de setembro de 2017, a Viva Brasil. Nós vamos estar gravando lá. Em Israel, gravando um DVD em Israel e um DVD na França. A Viva França e a Viva Israel. Você quer viajar para Israel 24 vezes, Eretz Tour, e até 72 vezes você pode viajar. Você que é aposentado, não ter facilidade mais que essa, não existe. Né? Então nós queremos falar, fala um pouquinho aqui, pastor Marcos Motolo vai estar em Israel também. Nós temos várias caravanas, você quer viajar para Israel, chegou a sua vez, conta algumas caravanas aqui de Israel. Nós temos caravanas mensais, então são saídas regulares, garantidas, guia em português, e nós temos caravanas de pastores todos os meses. Então, teremos a sua, do pastor. Pastor Roberto Teixeira cantando Voz da Verdade em Israel e França. Teremos também a do pastor Marco Montolo, também em 2017. Agora, esse ano nós temos vários pastores também viajando, o apóstolo Rodrigo Salgado. Eu tenho a caravana, você vai depois. Não, depois a gente pega todos os nomes certinho, né? Só focalizando que a Eretz Tour está com a gente, vai estar no 5º Salão Internacional Gospel, Marcha para Jesus, estaremos presentes na Marcha para Jesus, então nós louvamos a Deus pela Eretz Tour, que tem sido um canal de bênção de Deus para a nossa vida. Amém? Então nós queremos agradecer a sua presença aqui, Miriam, programa Viva Brasil, o melhor de Deus. Que Deus é esse, oh, oh, que está perto, oh, que fez o seu, oh, projeto no deserto. Que Deus é esse, oh, oh, que está perto, oh, que fez o seu, oh, projeto no deserto. Muito bem, nós estamos aqui na Expo Cristã 2010 com Lídia Moisés, do Voz da Verdade, que tem um louvor maravilhoso, né? Louva a Deus pela vida da Lídia, nós amamos muito ela. E aqui no programa Viva Brasil, nós queremos ver a participação dela de uma música no DVD, a Viva Brasil, que vai ter a Mara Maravilha,
Voz da Verdade, Brother Music, alguns cantores aí, Salgadinho, outros cantores, e queremos ver a sua participação também. E viemos aqui para falar do seu DVD. Conta um pouquinho da história do DVD, que foi gravado ao vivo na Assembleia de Deus, Ministério do Brás, Pastor Samuel Ferreira. Isso. Primeiramente, boa tarde. Boa tarde a todos os nossos, como que fala? Telespectadores da TV Orkut aqui da Viva Brasil, isso, não é? E eu estou muito feliz de estar aqui com você, que você é uma pessoa muito especial para o nosso ministério. Obrigado. Você nem sabia, mas todo mundo tem um carinho muito especial por você. Amém. E ele é conhecido aqui entre nós como o Projeto no Deserto. Porque ele queria cantar Projeto no Deserto, pediu para o pastor Carlos. E aí nós ficamos todos conhecidos assim, com muito amor e carinho por você. Porque você é uma pessoa super abençoada, talentosa, um pastor maravilhoso e tem nos abençoado com palavras e com canções. Mas esse DVD aqui, ele na verdade ele foi para minha vida, foi uma honra, foi um prazer, foi assim, se você ver minha carinha de alegria aqui atrás, até tá mais que na frente. O DVD inteiro eu tô sorrindo muito porque Deus honra, quem honra Deus, Deus é fiel. Então, passei por muitos problemas, passei por um vale fisicamente sozinha. Conta um pouquinho do seu testemunho. Eu sei que já tem no DVD do Voz da Verdade, mas conta um pouquinho da história, só para a gente, os telespectadores da TV Orkut, conhecer um pouquinho da história. Eu sofri um acidente de carro e passei por um vale. Passei por um deserto, projeto no deserto. Passei por um deserto e tive que passar um momento fisicamente sozinha. Mas, como eu sempre digo, que a maior herança que os pais podem deixar para os filhos é a palavra de Deus. E maior do que a herança física, o que os meus pais me ensinaram, pastor Zé Luiz, pastora Rita, meus tios, pastor Carlos, pastora Liane, o que eles me ensinaram foi sempre confiar. Então, a gente nunca, às vezes, a gente pode não saber as respostas, né? Mas o nosso trabalho, a nossa função como servos de Deus é confiar. Sofri um acidente e passei por um vale e honrei muito a Deus em todo esse trajeto. Porque o nosso Deus, nós não podemos servi-lo por trocas. O nosso Deus a gente serve por simplesmente Ele ser Deus e merecer ser louvado. Então, eu acho engraçado isso, que às vezes as pessoas esquecem de falar isso. E a gente está muito acostumado a pedir. Então vamos começar a louvar, agradecer, honrar. E Deus ao tempo dele nos exalta. E esse DVD, Deus me honrou, porque eu tive a presença do reverendo Samuel Ferreira, do pastor Dimo dos Santos. E Deus honrou o ministério, Voz da Verdade, dentro da Assembleia de Deus. Então, para nós, o maior consumidor dos CDs do Voz da Verdade é a Assembleia de Deus. E eu vou te entrevistar agora. O que você acha, assim, do ministério Voz da Verdade? Olha, difícil falar do Voz da Verdade. Eu só canto 23 anos os hinos do Voz da Verdade. Aceitei Jesus ouvindo Voz da Verdade. Ganhei meu sogro para Jesus. Olha que a família, quando a vida se torna difícil. E aconteceu algo tremendo. Quando eu fui gravar, a primeira vez que eu fui no Voz da Verdade, pedi a música, eu nunca contei isso para você, vou te falar hoje. Eu tava orando ao Senhor e eu dormi. No sonho Deus falava para mim: a música não é do Carlos Moisés, a música é minha. Vai lá que ele vai te dar uma música. Olha só. E as pessoas falam: não, ele não vai nem te receber. E eu entreguei um cartãozinho para um diácono lá na igreja Voz da Verdade e falei assim: eu quero falar com o Carlos Moisés depois do culto. Só isso, eu não queria cantar. De repente o Carlos cata o cartãozinho lá, pastor Roberto Teixeira cantou. Olha, nós não damos oportunidade, mas o Espírito Santo mandou. Depois o pessoal fala do Espírito Santo, do Voz da Verdade. Não sabe que o Voz da Verdade é movido pelo Espírito Santo. E é o que aconteceu. O pastor Carlos Moisés falou: ó, tá aqui o pastor Roberto Teixeira, vou chamar ele pra cantar. E eu fiquei com vergonha, primeira vez. Tava na fase de gravar um CD, o primeiro em 99. Fui lá em cima, cantei Coração Valente. Esse é o Coração Valente com Carlos. Cantei Quando a Vida Se Torna Difícil e cantei A Ilha. E quando acabou o culto, o Carlos conversou comigo, eu falei com ele sobre o projeto de gravar um hino do Voz da Verdade. E
E ele me deu. Só falar. Foi pelo Espírito Santo mesmo, porque é difícil dar oportunidade lá na igreja. Ah, eu já sei. Sei que lá não dá muita oportunidade, porque igrejas grandes é mais difícil, né? E também porque o Ministério Voz da Verdade já é um ministério de louvor. Então, se você der muita oportunidade, o conjunto acaba não conseguindo cantar. Verdade. E aí o que aconteceu? Falei com ele, o Espírito Santo tocou no coração do pastor Carlos Moisés, que eu louvo a Deus pela vida dele. E ele falou assim: grava a música que você quiser. Quase que me endoidou, né? Aí eu fiquei com 200, 300 músicas, noite, dia, de noite. Aí Deus colocou no meu coração minha esposa, a pastora Roseli Teixeira, que eu amo muito. A minha esposa, eu cantava com ela Espírito Santo. E eu falei, pro tema do CD vai ficar bonito aquele hino Espírito Santo. Jesus, eu te amo, eu te adoro, gosto muito de você. Aí gravamos esse hino, eu e minha esposa cantando o meu primeiro CD em 99. Conta um pouquinho do seu repertório, as músicas desse DVD. Bom, o DVD ele foi gravado ao vivo, né? Na Assembleia de Deus do Brás. E tem algumas canções do Protegida, que foi o meu primeiro CD. Regravou Protegida? Regravei Protegida ao vivo, né? Foi a primeira música do show. E cantei todas do Desafio, que foi o último trabalho. E cantei Posso, Verbo e a Habibi, que o povo estava esperando. E também cantei Além do Rio Azul com o meu tio Carlos. Ele cantou comigo. Ficou linda essa versão nova, né? Essa versão que você cantou nova ficou maravilhosa. Ficou, né? Já era bonito, ficou melhor você cantando, hein? Ah, eu acho que você está falando isso só porque eu tô aqui. Mas... aí também o pastor Zé Luiz cantou comigo, a pastora Rita cantaram comigo. Tem uma pregação do pastor Marco Feliciano. E tem a participação também no mesmo DVD do reverendo Samuel Ferreira fazendo a abertura com o pastor Dilma. Eu tenho ido lá, só faltou eu ter ido nesse DVD. E você não foi por quê? Tinha agenda no dia, mas o próximo DVD eu vou. Eu sei, foi no sábado. Foi, né? Foi. Sabe como é a agenda de cantor, a sua correria? Final de semana é. Amém. Então, aqui no programa Aviva Brasil, louva a Deus pela vida da Lídia Moisés, que é um milagre de Deus, uma das mais belas vozes do Brasil, na minha concepção como cantor. Eu sou cantor, eu sei quem canta. E a sua voz é um diferencial, é mesmo, é verdade. E o Voz da Verdade é uma bênção, ela já canta há muitos anos. Qual o primeiro DVD que você participou do Voz da Verdade? Foi o Esconderijo em 2000. Ah, 2000 primeiro. E Voz da Verdade ficou muito melhor depois que você entrou. Obrigada. Tá? Acrescentou, que nem o Samuel, o Daniel, a turma toda é boa. Obrigada. A família agora está cantando a filha do Carlos. A Cristiane também. A Cristiane também, a Sara. Então a família está crescendo e cantando. E nós louvamos a Deus e declarando sobre a vida da Lídia, sobre a vida do Voz da Verdade, sobre a tua vida no programa Aviva Brasil. O melhor de Deus ainda está por vir. Que Deus é esse? Cristã 2010, programa Aviva Brasil, aqui na TV Orkut com o pastor Carlos Moisés, do Voz da Verdade, contando um pouquinho mais do Voz da Verdade, do DVD novo, Chuva e Sangue. Olha, a Chuva de Sangue, olha que maravilha. Quem já ouviu o CD, já é uma maravilha. Agora vocês vão ver os cantores, as coreografias, Sapatada no Diabo, o Vale dos Ossos Secos, as danças, você vai se deliciar. Amém. Quem quiser adquirir o seu... Conta o site do Voz da Verdade. O site é www.vozdaverdade.com.br ou 4436257401 São Paulo. Amém. Eu quero agradecer a Deus pela vida do pastor Carlos Moisés. Eu gravei 4 músicas dele, Projeto no Deserto, Milagre, Lute, Espírito Santo, e louva a Deus pela sua vida, que o Voz da Verdade acrescentou para o meu ministério, para a Assembleia de Deus Bom Retiro, e tem salvado muitas vidas pelo Brasil afora. Amém. Tá saindo bem o seu CD, não? É uma bênção. Tá? Então tá bom. Você esculachou com a minha música ou gravou bem? Não, gravamos bem, ficou bem tocadinho. Então tá bom. O Samuel tá tocando e o Daniel já foi. Ah, então ficou bom. Obrigado. Deus abençoe então da Expo Cristã. Deus abençoe. Vamos pro programa Viva Brasil. Deus abençoe.
pleno deserto e não há fim.